Eita, seu menino, bom dia a Deus, bom dia Nossa Senhora Aparecida, bom dia a todos que fazem o Cheiro da Terra na Festa do Boi 2024. Trabalhamos com o apoio do Governo do Estado do Rio Grande do Norte, governo da professora Fátima Bezerra, através da Imparne, empresa de pesquisa agropecuária do Rio Grande do Norte. Lembrando, se você quer fazer análise de solo, de água, de ração, procure o laboratório da Imparne, o mais preparado do Norte e Nordeste. Eita, seu menino, vamos conversar hoje com o diretor de pesquisa da Imparne, professor Josemir Neves, e o pesquisador José Geraldo Medeiros, com o tema Participação da Imparne na Festa do Boi, principais ações de pesquisa da Imparne em 2024, lançamento do boletim de pesquisa, e a pesquisa do professor José Geraldo, uma pesquisa fantástica para os produtores de caprinos e ovinos. Palma associada a feno arbusto forrageiro na dieta das cabras leiteiras no semiárido nordeste. Eita, seu menino, o negócio é bom demais. E vamos embora começar com Festa do Boi, que é o que nós importa para nós. Professor Josemir, na sua avaliação, faça a sua avaliação na a participação da Imparne na Festa do Boi 2024. Bom dia a Ribamar, bom dia a todos os internautas do Cheiro da Terra, né? Bom, esse ano a nossa participação na Festa do Boi foi recheada de novidades, né? Além das tradicionais culturas, os tradicionais cultivos que a gente faz todo ano, né? É o milho cruzeita, o milho potiguar, é o feijão riso do ano, feijão tumucumac, feijão pajeú, é o coqueiro anão verde, a banana proveniente da biotecnologia, os capins elefante, o curumim, o capiaçu, né? É a palma associada com os arbustos forrageiros. A gente teve uma novidade muito grande esse ano, que foi o fortalecimento da parceria que a gente tem com a Embrapa Algodão, né? A gente trouxe né, novos cultivos, a gente trouxe 4 variedades de algodão, né? Sendo que 3 coloridos, né? A variedade Jade, Rubi e Verde, e mais a variedade 286, que é o algodão branco comum, né? Além do gergelim, né, a variedade Anaí, e o amendoim, a variedade BR1. Isso aí a gente plantou esses novos cultivos, tanto de forma solteira, como também consorciada com a palma, né? E também tivemos, como é tradicional, a exposição de animais, né? A gente tinha bovinos nos cercados da fazendinha, né? Caprinos e ovinos. Também tivemos um jumentos pega, né? Da raça pega. Exposição, também uma novidade esse ano, a gente teve a exposição de máquinas, né? Máquinas da Embrapa Algodão, né? O pessoal de lá trouxe um moto pulverizador, isso, né? E fizeram demonstrações, né? Acho que o Cartacho, que foi o analista aqui comigo ontem. Pronto. Ele já deve ter mostrado, você já mostrou alguma coisa e já falou a respeito, né? Nós também tivemos a participação do diretor de pesquisa da Embrapa Algodão, o Luiz Chitarra, que ele veio na segunda-feira, né? Inclusive, ele ia fazer um podcast, mas não deu certo. Isso, conversei com o Maranilson também. Pelo tempo, né? Isso, conversei com o pesquisador Maranilson também. Nós tivemos uma live ontem de 1h30 com o Marconi e com o Maranilson. Ou com o Maranilson, não. Com Cartacho. Sobre agricultura familiar, né? E a gente conversou muito o porquê da agricultura familiar ser muito importante. O que eu digo muito, as pessoas confundem muito, professor. Acham que o que mantém esse Brasil é o agronegócio. O que mantém a mesa do brasileiro é a agricultura familiar. E esse produtor, agricultor familiar, ele deve ser valorizado todos os dias. E que não o é, porque existe uma desinformação. As pessoas entendem que o agronegócio é que mantém a mesa do brasileiro. Não, é o agricultor familiar. Por isso tantas pesquisas, para levar para o pequeno agricultor equipamentos que ele possa comprar. Porque hoje é mais fácil um produtor rural ter 4 motos em casa do que um jumento. Certo. Pode continuar. Continuando, a gente também teve na fazendinha, que ainda está tendo, né? Que a gente ainda está em curso, né? A Festa do Boi ainda está em curso. Na demonstração de uma estação meteorológica, né, que faz parte da nossa rede de monitoramento meteorológico. Como vocês todos sabem,
já sabe, né? A Imparne é responsável pelo monitoramento meteorológico do estado do Rio Grande do Norte. E a gente tem uma mini estação ali na fazendinha, com sensor de chuva, temperatura e umidade, né? Transmitindo dados horários para os nossos servidores lá da Imparne. No espaço Sebrae, o Sebrae tem um espaço lá para startup do agronegócio. Então a gente está demonstrando o sistema de meteorologia, né, com toda a sua potencialidade, com todas as suas funções. Também tivemos na fazendinha a apresentação do serviço dos laboratórios de água, solo e planta e de biotecnologia, expulsão de solos. A gente também estava passando um vídeo dos cursos de inseminação que a gente faz. E também estava apresentando alguns resultados de projeto de desenvolvimento e projeto de pesquisa. Projeto de desenvolvimento, projeto de macroáguas, que é um projeto que a gente conseguiu aprovar em 2023 num edital da Petrobras, que já está em fase final de ajustes, e provavelmente agora até o final do ano a gente vai assinar o convênio já da Petrobras. Esse projeto de macroáguas é a implantação de dois cultivos de macroáguas, um no município de Macau e outro no município de Galinhos, né? Conversei sobre esse assunto de macroáguas com o professor Cortez domingo à tarde aqui. A gente teve um bate-papo de quase 40 minutos sobre esse tema, e ele dando uma aula sobre macroalgas. Aí também tivemos a demonstração, né, do programa de inseminação de caprinos e ovinos, que é um programa do governo do estado, também que é a participação da Imparne. E como apresentação de resultados, a gente lançou na Festa do Boi um boletim técnico que está na sua mão aí, que é o trabalho do nosso pesquisador José Geraldo, né? Ele vai já conversar sobre isso. Que é com o uso de palma e dois arbustos na alimentação de caprinhos. Bom, a gente também na fazendinha tinha um espaço para distribuição de 6 mil raquetes. Né? 6 mil raquetes ainda de palmas. Ainda tem quantas ainda? Menos de mil, acho que... Daqui para a Festa do Boi a gente zera tudo. Menino, é tu que está em casa, que ainda não veio para a Festa do Boi, e fica me enfrescando o ano todinho para receber raquete. A oportunidade é agora. Vem aqui na Imparne, você não vai pagar nada, você vai só... O pagamento, a entrada do parque, se você não entrar até o meio-dia, e fazer seu cadastro, deixar seu telefone e pegar sua raquete. Só tem mil, viu? Tinha 6 mil no início da festa, ou seja... Dá mais ou menos mil por dia de distribuição. Então vem-se embora. Aproveitando, você vai levar a raquete de graça. Você compra, muda de coqueiro ou não, e muda de banana. Aí fecha a conta comigo, para não deixar de me perturbar o ano todinho. Isso também, como você já falou, né? Comercializando também as mudas de coqueiro, a gente tem bastante. Coqueiro e banana, se acabar, a gente manda buscar na Imparne. Ainda tem suficiente. E a gente fortaleceu também a parceria com a Escola Agrícola de Jundiaí. Eles tinham um espaço lá com produtos de engenharia florestal, ervas aromáticas, o laboratório de parasitologia, apicultura. Tem um espaço lá de piscicultura que eles trouxeram panga e tilápia esse ano, né? E para complementar, a gente também distribuiu amostras para os produtores, né? Amostra de milho, de sorgo, de gergelim, de moringa, sabe? Sementes, né? Para o produtor levar para casa. Né? O cabra não sai daqui de mão vazia. Olha, vem buscar a palma, só tem mil raquetes, viu, menino? Vem buscar a palma, ainda leva semente de milho, gergelim, sorgo e o que mais, professor? Repita de novo, repavor. Sorgo, feijão, milho, gergelim e moringa. Gergelim e moringa. Menino, e da Lecena também, se quiser. Você leva uma sacola cheia, agora vem buscar pau, para não passar o ano todinho, me pede banho no zap-zap. É fácil, nas exposições de agropecuária você recebe palmo. E vamos conversar um pouquinho agora com o professor José Geraldo de Medeiros. Essa sua pesquisa, professor, eu posso fazer 30 lives com o senhor e ela vai ser sempre atual. Por quê? É da nossa preocupação, nós que fazemos Cheio da Terra, a minha equipe todinha, os que gostam realmente do campo, a preocupação da alimentação dos caprinos no semiárido. Sabemos, a gente estava conversando aqui em off, que alimentar animais, não estou falando só caprinos, mas alimentar os animais no semiárido,
com commodities, a conta não fecha. A conta não vai fechar nunca. Então, me fala um pouco dessa sua pesquisa, já que você era pesquisador só de xique-xique, mandacaru, e porque veio para Palma. É porque, é porque o doutor Marco não gosta da Palma e está animando os outros. Me fala um pouquinho disso aí. Bom dia, Ribamar. Bom dia, colega doutor Josemi, nosso diretor técnico, representando aqui a diretoria da Imparne. Bom dia, semiárido brasileiro. A gente aqui está falando e eu vou apresentar alguns números em conversa. Fique à vontade. Em conversa, porque está tudo gravado na minha mente. Está tudo ao vivo agora. É uma satisfação e agradecer pela sua presteza sempre, Ribamar. Você tem sido uma pessoa muito... íntima nossa, assim, procura sempre a gente e valoriza sempre o trabalho da Imparne, e isso a gente não tem preço. A gratidão a você também para colocar a gente nesses momentos. Muito bem, eu vou historiar a sua pergunta em cima de que eu sou referência dos colonares, do Xixique Mandacaru, e agora estou com as palmas. Vamos falar o que é colonário, porque quem está em casa não é professor para saber, então... Diga xique-xique, mandar caro, porque os caras... Pronto, os colunares são cactos colunares. Eles são verticais. No caso das palmas, elas são ovoides, são opôntias, são nopálias, etc. Então tem um sistema, vamos dizer, popularmente arredondado, enquanto os colunares que eu chamo, o mandacaru famoso de Luiz Gonzaga e o xique-xique, são estacas. Muito bem. Então, historiando, lá em 2008, num projeto da gente do Banco do Nordeste, nós já conseguimos as instalações para pesquisas em caprinos, leiteiros, lá na base de Cruzeta. Toda a nossa pesquisa é em Cruzeta. E naquele tempo, eu já me preocupava de fazer associação dos cactos com fenos ou silagens, né, com baixa quantidade de concentrado. Então, eu vou historiar três experimentos iniciais para chegar nesse último experimento. A beleza de falar desses números é que estão todos publicados, Ribamar, já nos periódicos mais importantes da Terra. Todo dia, na minha caixa eletrônica, chega solicitação para eu ir a Dubai, a Tailândia recentemente, a Marrocos, para apresentar esses trabalhos. Veja bem, aí eu respondo o seguinte: eles já estão publicados nos periódicos, que é o que mais interessa para o pesquisador, é os números voando já para serem citados e serem recomendados. Mas entenda, o que me deixa muito feliz, na verdade, e emocionado, é saber que vocês, pesquisadores do Rio Grande do Norte, vocês, pesquisadores que tanto lutam pelo semiárido nordestino, serem reconhecidos internacionalmente. Porque, não, olha, eu andava muito pelo sertão, ainda ando, e vejo a luta do produtor. Então, assim, ver vocês, pesquisadores da Imparne, Embrapa, dessa parceria que vocês têm, né, das duas instituições, pesquisando e sendo reconhecidos, convidados para proferir palestras em Dubai, que hoje é o centro mundial de negócios, né? Eu fico muito feliz com isso. Por quê? Porque eu sei o que vocês fazem, o que a Imparne faz para levar uma qualidade de vida melhor para os produtores. E isso é Rio Grande do Norte, mas, querendo ou não, hoje Imparne é referência no Nordeste inteiro. Hoje eu faço parte de 150 grupos de WhatsApp, a maioria do Nordeste. E quando a gente fala Imparne, começam as perguntas. Então, me deixa muito feliz isso. Conta aí, professor. Eu não tenho o direito aqui de me emocionar, até porque é uma vontade que a gente tem como pesquisador de mostrar os números, que é o nosso produto final. Mas você habilidosamente soube dar o recado. Emociona até a gente, num semiárido difícil de se trabalhar como esse brasileiro e nas condições que a gente tem hoje, certo? Do mundo, convidar a gente para ir apresentar os trabalhos nesses congressos. Veja bem, esse boletim de pesquisa 42 que nós acabamos
trazer aqui para a mão do produtor, que foram impressos 1000 cópias. Ele está publicado em fevereiro numa das revistas mais famosas dos Estados Unidos, na revista Trópicos. Quer dizer, com a referência de A2. Isso. Certo? Então, nós estamos caminhando e a qualidade dos nossos trabalhos é quem dá essa posição para a gente poder ser convidado. Se não o fosse, nós não seríamos convidados. Sim. Então, vou tentar de uma maneira mais popular, como você sempre me pediu, e é necessário. Então, eu saí lá de 2008, fazendo uma relação volumoso-concentrado, que é o mais caro para o produtor, é o concentrado, que a gente tem que atender às exigências dos animais, no caso do farelo de soja, de milho e um pouco de minerais, certo? De 40%, quando nessa publicação eu cheguei a 18,6%. Então, veja bem, você tem uma cabra hoje dando 1,7 kg de leite de média, dia, com só 18,6 de concentrado, é muito importante. Por isso que o periódico aprovou de imediato a pesquisa. E aí, a outra importância de se falar é que, ao longo desses anos, quer dizer, de 2008, quando naquele tempo cabra estava dando com esses 60, 40, com os cactos, xixique mandacaru ou feno de sabiazeiro ou feno de fruto seda e 40 de concentrado, 1,3 kg, nós passamos para comparar esses colunares ou xixique mandacaru e faxeiro com as palmas, que nós recomendamos hoje, para 50% da dieta. Já saímos lá de 30 dos cactos para 50, que aí gerou mais uma dissertação de mestrado da nossa Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Muito bem, já naquele tempo nós comparamos as cactáceas nativas com as palmas que nós estamos indicando, recomendando e divulgando, e as cabras deram também 2 kg de leite dia média. É um valor muito bacana. Porque se você olhar a terceira pesquisa que foi na pandemia, quando nós levamos acima de 50% das palmas, que foi 60%, para o rumen das cabras, mais 20% de silage de sol ou de feno de tifto, que são tecnologias que o governo do estado vem trabalhando, sorgo, ponta negro, a silage de feno de tifto a silagem de soco ponta negra, só com 20% de concentrado. Essas cabras chegaram a dar 1,2 kg de leite. Aí você diz, foi um valor inferior àquele primeiro de 1,300 e foi inferior a essa última pesquisa que você está mostrando de 1,700. Só que esse valor de 1,2 kg de leite dia cabra, ela rendeu economicamente mais de R$1 de lucro. Sim. Por quilo de leite produzido. Até porque o leite da cabra é mais caro do que o leite. Pois não. O leite, né? E tem um poder, tem um valor proteico maior do que o de bovino. Então, até tem pessoas que têm intolerância à lactose bovina, tomam o leite de cabra. É um leite mais rico em termos de valor nutricional, inclusive com esses valores de antinutricionais, como você falou aí, mas principalmente pela alta digestibilidade que esse leite apresenta para crianças, para gestantes, carentes e outras pessoas. Muito bem. Então, nesse terceiro experimento já, que a gente conseguiu levar, e por isso também a publicação desses resultados, que de mais de 14 trabalhos de 2008 para cá que foram feitos no semiárido, de Sergipe, Bahia, Pernambuco, Paraíba e Ceará. O Rio Grande do Norte publicou essas pesquisas, né, pela Imparne, com nossa equipe, com o diferencial de levar essa quantidade de palmas para dentro do rumen dessas cabras. Muito bem. E nesse quarto trabalho que nós trouxemos para publicar e apresentar na Festa do Boi, quais os avanços? Popularmente, essas dietas, nós pegamos as palmas, cortamos de faca ou passamos na máquina com partícula de 3 centímetros e associamos aos feno às silagens para poder aumentar o teor de fibra, que é baixo na palma, e também os teores de proteína bruta, né? E se ter um efeito associativo de interação
para fluxo dos nutrientes e produção dos animais. Consequentemente, quando você tinha essa possibilidade de ter altas proporções das palmas associadas a silagem ou sorgo e baixa quantidade de concentrado, você já obteve os resultados, né, dentro da zootecnia. Saindo daí, foi quando começou essa vamos chamar, a moda do que é que a moringace, a moringa, tinha de importância para os ruminantes. E aí a gente tinha pouco trabalho quando eu pensei em fazer com cabras. Professor, a moringa, eu fiz uma matéria em 2018 com a professora Jeane, que é do IF de Picuí, que é uma grande pesquisadora de moringa. Ela esteve na Imparne. Isso. Ela é uma grande pesquisadora de moringa. É uma das mulheres que eu tiro o chapéu na pesquisa da moringa, e a moringa é a árvore da vida. Tanto serve para os animais como serve para humanos. Mas continue, professor. Então, existia a demanda de pesquisa, né, para pequenos ruminantes, grande também. Nós temos acompanhado alguns trabalhos, mas com cabras leiteiras puras, como a Sunny, que nós temos dois rebanhos puros na Imparne. A Sunny, que é a raça leiteira de caprina mais importante do mundo, e a raça anglo-nubiana. Então, nós tivemos a possibilidade de, ao lado da Imparne de Cruzeta, que todo o nosso centro de manejo de pesquisa com os ruminantes é lá em Cruzeta, né, nós tivemos a possibilidade de, ao lado, em São José de Siridó, de um colega nosso da Embrapa do Algodão, Zé da Cunha, de poder se ter a parceria de trazer a moringa e se fazer o feno dentro da Imparne. Nós tínhamos já a notícia da elevada proteína bruta que tem o feno de moringa, comparamos com a leguminosa alheucena, que também tem 24% de proteína bruta dentro da sua composição química, e associamos a 40% das palmas. Muito bem. Excelente trabalho com a correção de proteína e de fibra que nós precisamos nas palmas. As palmas apresentam baixas fibras, em torno de 26%, e proteína bruta, que é lá em termos de 5%. Com esses fenos, nós associamos os 40% que ficou em 36%, e, no caso das palmas, depois dos consumos dos animais, ficou em cima de 45% de uma palma ou de outra, restante a cochonilha do carmim, e só 18,6% de concentrado. Quais os avanços dessa pesquisa? Todas essas pesquisas nós temos, inclusive com o feno da Gredicídia, que tem aqui ao lado na fazendinha. Quem está visitando a festa do boi, eu faço um convite especial. Traga seus filhos durante o dia e visite a fazendinha. Lá vocês vão encontrar animais, jumentos, cabras, eu só não vi, boi, tem bovinos. Os pintinhos, que é a alegria das crianças e a infelicidade dos pais, não vieram esse ano por questão da gripe aviária, mas pode ser comprado através do telefone da Imparne, para quem quiser, o produtor que quiser, que segundo a informação de Rodrigo Maranhão ontem. Né? Isso. Não vieram, mas vocês vão ter um contato tanto com os animais como com as diversas pesquisas que a Imparne faz. Você, produtor rural, você que, que mora na região da Grande Natal, que quer trazer seu filho para se divertir na festa do boi, traga, mas também passe na fazendinha e veja o que essa importante empresa de pesquisa faz para o Rio Grande do Norte. Conta aí, professor. Então, vamos para os avanços. Graças a uma parceria muito forte que nós temos com a Universidade Federal do Rio Grande do Norte, no Laboleite, na pessoa do colega doutor Adriano Angel. Grande homem, grande pesquisador. E a UFESA, que foi uma dissertação de mestrado que nós desenvolvemos com ela, na pessoa do colega doutor Dorgival, grande pesquisador, um zootecnista. De palma também. Doutor Dorgival Lima. A UFAP, lá em Garanhuns, com o colega Airon, que hoje é reitor e veio nos prestigiar no curso da palma aqui no Centerne recentemente. E a Universidade Federal Rural de Pernambuco e a Universidade Federal da Paraíba. Muito bem. Sem essas parcerias, Ribamar,
nós não conseguimos trazer os números que a gente tem. Por quê? Porque você acaba a parte de campo, aí tem que cair dentro do laboratório. Dentro do laboratório, depois você vai tabular dados, vai fazer banco de dados, vai fazer estatística, etc. Qual o avanço maior desse boletim de pesquisa número 42 da Empire? É que das 14 pesquisas que eu tenho com combinações de alimento no rumen das cabras no semiárido brasileiro, esse boletim trouxe os primeiros números quando o produtor pergunta: as cabras comeram mais palma orelha ou palma miúda? Comeram mais feno de moringa ou feno de leucena? Então, qual foi a palma utilizada para essa pesquisa? Né? Então, eu estou apresentando num banner ali, numa tabela resumida de 7 tabelas, 7 linhas das quais eu mostro os maiores consumos de matéria seca. Quando você fala matéria seca, você tira água, que aí está todos os nutrientes dentro da matéria seca, que é baixo no caso das palmas. Né? Então, os maiores consumos ocorreu na nopalha, na palma miúda, ou língua de vaca falada. Né? Por quê? Porque tem mais carboidrato solúvel, tem mais matéria seca do que a orelha. Saindo desse avanço, qual o outro? Produção de leite, todos os fenos, os dois fenos, de moringa ou de leucena, separados, ou as duas palmas, quando você faz na mistura completa, todas as quatro dietas deram as mesmas produções de leite. Não houve diferenças na estatística e na ciência. 1,7 kg de leite em todo mundo. Muito bem. Quem teve avanço em termos de eficiência alimentar, que é uma contazinha que a gente faz, produção de leite por consumo de matéria, de nutrientes, matéria seca. Se ela produz 1 kg de leite e comeu 1 kg de matéria seca, ela tem 1 de eficiência alimentar. Quem ganhou foi a orelha. Por quê? Porque a orelha comeu menos, comeu 900 gramas de matéria seca, enquanto a miúda comeu 1.200 gramas de matéria seca. Mas ela conseguiu comer menos com a orelha e produzir a mesma quantidade de leite. Então, na eficiência alimentar, ela é mais importante. Muito bem. Saindo aí, gordura. Na gordura do leite dessas cabras, a palma opúntia também, a orelha de elefante mexicana, teve um teor de gordura no leite maior do que na miúda, de 2,15 em relação a 1,01. Por quê? Porque nós temos dentro dos componentes do leite das cabras, com essas dietas, qualidade dos alimentos da orelha foram, inclusive a qualidade da fibra, mais importante para que esse teor de gordura, que é um parâmetro avaliado dentro da produção de ruminantes, importantíssimo, porque é a gordura do leite. Outro parâmetro muito importante, a ingestão comportamental desses animais, que a gente passava 24 horas com eles, sabendo se está em pé, se está ruminando, se está urinando, se está comendo, se está descansando. E nós tivemos um tempo de ruminação mais elevado na palma, a orelha do elefante mexicano, em relação à miúda. Por que também? Por conta da qualidade da fibra. Nós temos mais fibra detergente neutra lá na orelha do elefante mexicana do que em relação à miúda. Consequentemente, as cabras gastaram mais tempo para comer, mesmo comendo menos. Você, aproveitando o gancho aí que você está falando, a gente, pelo menos os produtores falam que o bovino gosta mais da palma miúda, né, do que a orelha do elefante. As cabras têm essa preferência também, ou se notou alguma coisa a respeito disso na pesquisa? Nós avaliamos 10 parâmetros muito importantes, inclusive na parte de ingestão comportamental. Nós não temos esse dado de palatabilidade. De qual? De palatabilidade. Qual é a mais palatável? Eu tenho da moringa e da leucena. A leucena tem uma palatabilidade mais elevada do que a moringa para caprinos. Consequentemente, para cabras. Quando nós estamos fazendo as dietas, que a gente corta as palmas, que a gente pesa individualmente, aí depois faz a mistura com o feno, bota o concentrado por cima e faz a mistura para ele ter maior absorção de nutrientes, a gente, durante todos os 68 dias experimentais dessa última pesquisa, nós não conseguimos ter uma diferença em termos de palatabilidade. Elas comem praticamente a mesma coisa. Você tem uma ideia? Naquela pesquisa anterior de 60% das palmas no rumen das cabras, de 42 quilos, cabra de 42 quilos chegou a consumir 13 quilos dia de palma orelha ou de palma miúda, raça sânia ou raça anglo-miana. Não houve diferença entre raças. Elas chegaram a comer 13 quilos, foi o extremo. Muito bem.
Outro avanço que nós publicamos aí no boletim, está publicado nos Trópicos, na revista periódica lá dos Estados Unidos, é com relação à eficiência de ruminação da fibra, que no caso da orelha de elefante mexicana, ela tem uma menor eficiência de alimentação. Não é eficiência alimentar, porque a eficiência alimentar eu já expliquei. É leite produzido por consumo. Mas em eficiência de alimentação, há possivelmente um dado a responder à sua pergunta. A eficiência de alimentação da FDN é maior na palma miúda ou na palha do que na orelha de elefante mexicana. É muito bom saber disso, porque assim, você que está em casa, você que é nosso internauta, que vocês... Pessoal, para vocês terem ideia, todo dia, como eu falei a você, tem vários grupos aqui, mas todo dia me pergunta, principalmente quando tem a questão de alimentação de animais. O que é que eu dou para o meu animal que está chegando a seca, que está chegando a seca, a gente vai já falar sobre seca também. E aí eu digo, olha, pesquise no site da Emparne, porque é onde vocês vão encontrar a resposta para o que vocês querem. E é muito bom esse bate-papo com o professor José Geraldo, com o professor Josemir, porque eles nos trazem informações reais das pesquisas da Emparne. Professor Josemir, como funciona o monitor da seca? Já que a gente falou um pouquinho de seca aqui, só para o pessoal de casa entender que vocês têm um sistema que monitora secas. Bom, na verdade, o sistema não é da gente. Esse programa do monitor de secas, ele foi a partir de 2013. Sabe? Inclusive, esse ano, esse mês agora de agosto, a gente fez a comemoração em Fortaleza dos 10 anos do programa, né? 10 anos de programas, e a gente está participando no processo desde o início, nas primeiras reuniões que se começou a trazer. Na verdade, o monitor de seca, ele é uma tecnologia que foi desenvolvida pelos americanos. Lá ele recebe o nome Drought Monitor, e a gente importou essa tecnologia para dentro do Brasil, né? A gente trouxe para o Brasil, né? Foi capitaneado pela FUNSEMI, depois, posteriormente a ANA assumiu essa liderança. Mas tem a participação de todos os núcleos do Nordeste. Hoje em dia, começou como monitor de seca do Nordeste, né? Lá no início, lá os primeiros mapas que a gente fez, teve uma fase de chegar a quais as ferramentas que a gente ia utilizar, quais os indicadores que a gente ia compor, que iam fazer parte da composição do monitor de seca. E começou como monitor de seca do Nordeste. E a partir de 2018 se expandiu, hoje em dia se tornou monitor de seca do Brasil, né? E a intenção é que seja o monitor de seca da América Latina, né? América do Sul, estender. Na verdade, até porque tem muitas regiões, né, que se parecem muito com o semiárido. Mas isso vai precisar de uns ajustes, porque tem questões de fronteira. Aí, não que a seca respeite fronteira. A seca não respeita a fronteira do estado. A seca, ela acontece, é um problema... É um fenômeno físico, né, que acontece de forma sem respeitar a fronteira. Mas aí tem a questão das características do país, como eles trabalham os dados. Isso está sendo trabalhado ainda. Mas, na verdade, o monitor de seca, ele é um processo, né? A primeira fase do monitor de seca é a coleta dessas informações de forma automática em todas as instituições que participam. Você tem uma ideia, são mais de 50 instituições que trabalham desde instituições estaduais, trabalham de forma junta, né? Isso, interligadas. Estaduais, municipais, federais, né? E até internacionais participam do programa. Então, a primeira fase é você a coleta das informações. Depois dessa coleta de informações, são calculados os indicadores, os primeiros indicadores, né? São dois indicadores básicos, o SPI e o SPAI, que é um indicador específico de seca, e o outro que ainda congrega também a parte de temperatura, né? Aí pega um pouco de umidade do ar, né? E tem outros indicadores acessórios, né? Que auxiliam no processo. É feita uma reunião da equipe de autoria, a equipe de autoria faz o rascunho do mapa inicial, de acordo com a evolução da seca do mês anterior. Ele faz esse mapa, rascunho desse desenho, né, na verdade, do mapa inicial. Eles fazem uma reunião congrega, porque cada... Como é que a gente dividiu no Brasil essa... Como é que a gente fez para dividir o país
operacionalizou isso? A gente dividiu em regiões. Então, para o Nordeste, nós temos 3 instituições que recebem a autoria. Na região Sul e Sudeste, são também 3 instituições. E na região Centro-Oeste e Norte, são 3 instituições. Então, são 9 no Brasil inteiro? São 9 instituições, só que elas ficam revezando. Cada mês, uma instituição assume uma determinada região. Por que isso? Porque as características do clima, da meteorologia do Sul, Sudeste, é diferente do Nordeste. Sim. Do Centro-Oeste e do Norte também é diferente do restante tudo do é país. Diferente. Então, você vai pegar meteorologistas que estão na região. Então, já estão, vamos dizer assim, mais práticos no dia a dia, conhecem mais a região, porque eles estão lá dentro dos estados, né, nessas regiões. Então, é feito dessa forma. Então, depois que cada estado faz o seu mapa, o seu rascunho, cada autor da região faz o seu rascunho, a gente faz uma reunião geral para decidir as questões de fronteira, se tiver, e é gerado primeiro o rascunho, que a gente chama o rascunho, o R1. E esse rascunho é enviado para todos os estados, para validar. O papel da Imparne aqui no estado do Rio Grande do Norte é, além de Imparne junto com a SEMAR, o IGARNE e a EMATER, né? Então, o papel da gente é o seguinte, e agora com participação da Defesa Civil também. A Defesa Civil está sendo uma forte parceira nesse processo. Aí eles mandam para os estados esse rascunho inicial, a gente faz a validação. Então, o papel da Imparne aqui, além de fornecer os dados, é coordenar essa validação. Então, a gente faz essa validação, a gente, em função dos dados mais refinados que a gente tem dentro do estado, a gente faz esses ajustes, o que é que precisa melhorar ou não, propõe essas modificações para os autores. Se o autor concordar, o mapa passa para uma próxima fase. Aí vem o rascunho 2. Né? Aí o rascunho 2 é encaminhado. Se não tiver mais nenhuma alteração assim, substancial, a gente finaliza o monitor de seca, o mapa. Mas se tiver, vai para o rascunho 3. Geralmente, a gente tem por exemplo, o último mapa que a gente fez agora a gente está em outubro, né? A gente fez o mapa de setembro. Sempre tem esse gap, porque, diferentemente dos Estados Unidos, eles geram um mapa por semana. A gente só consegue, pela estrutura que o país, que o Brasil tem, né, de coleta de informações... Porque o Brasil é um país de dimensões continentais. Os Estados Unidos também mas só que eles têm mais estrutura. Tem uma estrutura maior. E tem mais estações. Isso. Né? É uma diferença. Né? Tem mais condições. Né? A gente não tem tanta condição como eles. Para vocês terem uma ideia, nessa reunião lá, a gente estava de comemoração, foi apresentado... O estado do Rio Grande do Norte, a gente tem em torno de 85 estações que fornecem dados. A gente tem mais estações para lá no estado. A gente tem 120 estações automáticas e em torno de 170 provimentos convencionais. Então, você somando aí, dá mais de 200, né? Quase 300 estações no estado do Rio Grande do Norte. Só que a gente precisa escolher dessas estações, desses pluviômetros convencionais, quais são os que têm série histórica de dados, ou seja, 30 anos de dados. Aí reduz a 85, dá em média 85 por aí. Então, a gente tem em torno de 85 pontos de informações para você fornecer subsídio para você fazer você diagnosticar como está a seca. Você tem estados como, por exemplo, Roraima, que eu conversei com o pessoal de lá, eles só têm uma ou duas estações para um estado do tamanho de Roraima, que é muito maior que o Rio Grande do Norte. Você imagine que é trabalhar dessa forma. Então, a gente tem aqui, no Nordeste, a gente tem uma rede de monitoramento pluviométrico e meteorológico muito bom. A nível do Nordeste é muito bom. Então, pronto. Então, a gente, depois que a gente valida o mapa, aí o mapa é publicado no site. Esse ano a gente está com a inovação de que a gente está gerando um informativo. Então, 1, 2, 3 dias depois, a gente gera um informativo e publica no site da Imparne. Então, desde janeiro de 2024, a gente está publicando um informativo com informações mais detalhadas do monitor de seca. Além do mapa que está lá na ANA com todo o Brasil, a gente tem o mapa do Rio Grande do Norte com algumas informações adicionais. Certo? Característica da seca desse ano. Como esse ano choveu satisfatoriamente, muito bem, muito bem, né? Praticamente quase todas as regiões, né? Acima ficou as chuvas ficaram acima da média. Então a gente teve uma redução substancial da seca. Para você ter uma ideia, o último mapa que saiu agora em setembro,
A gente só agora em setembro é que a gente está entrando no período seco. Que a gente já entrou em período seco no sertão desde o mês de junho, né? Porque a chuva só vai de fevereiro a maio, né? Em então, algumas regiões teve. Essa semana. Aí junho já começa a reduzir. Já reduziu, praticamente não chove nada. Agora há pouco recebi. Estava começando no sertão do Pernambuco. Deu uma chuva boa hoje pela manhã. Né? Já recebi aqui. Mas lá é outra característica. É outra característica. Totalmente diferente. Apesar do Nordeste as pessoas acharem que é tudo igual, mas as características são totalmente diferentes do estado do outro. E também depende do sistema meteorológico que está atuando, sabe? Isso aí. Nessa época do ano, você tem muita influência das frentes frias e das acas, né? Que é aquela banda de nebulosidade que vem da Amazônia e se estende até o sul do país. Essas acas e as frentes frias ocorrem. Elas avançam e vêm até mais ou menos até o sul da Bahia. Quando é uma formação muito forte, ela consegue adentrar e chega ali em Pernambuco. Raramente ela consegue chegar aqui nesse estado mais ao norte, do Nordeste, né? Então, a gente está gerando esse informativo mensalmente, né? E para você ter uma ideia, só agora, a partir em setembro, é que a gente está com praticamente quase todo o estado em situação de seca fraca. Começando uma seca fraca, né? Que hoje, pelo que eu vi no mapa, no de agosto, né? A seca fraca estava ali naquela região de Mossoró e o Seridó. Na toma do elefante para o Seridó. É. Mas agora a seca expandeu um pouco. Porque realmente a gente entrou no período seco desde julho no sertão, né? Sim. Desde julho, né? No litoral não, chove até final de julho, meados de agosto, né? Então, por exemplo, se você for ver o mapa, você tem alguns municípios aqui na região metropolitana, aqui perto de Natal, no parte leste, que estão sem seca, né? Mas no restante a gente está... É uma situação assim, que a gente está entrando num período de uma seca fraca, né? Sim. E rezar que ela continue, né? Para não ter problemas. Aí a gente ainda tem mês de outubro, novembro... Dezembro. Dezembro já começa as primeiras chuvas, né, da prestação. Esperamos que em janeiro é a prestação propriamente dita. Isso. Se a gente tiver uma prestação boa para esse próximo período, nesse próximo ano, aí já começam a cair as chuvas. Né? Eu faço parte de alguns grupos de WhatsApp, tem um grupo que é sobre chuvas no sertão, né? E os profetas mais antigos, né, que usam a sabedoria popular, dizem que vai ter chuva. Mas aí eu estou com dois pesquisadores. Eu não posso. Eu fico entre a cruz e a espada. Porque, assim, os mais antigos dizem que vai ser um período bom de chuva. Mas aí eu só posso dizer algo quando a pesquisa chegar para confirmar isso. Né? Bom, esse ano a gente está entrando num período de laninha, né? A gente está caminhando para uma laninha. Então, quando ocorre laninha aqui no Nordeste, a gente tradicionalmente ocorre chuvas, né? Chuva satisfatória, né? Então, como a gente saiu do El Niño, né, um período de El Niño, recentemente estamos caminhando para a laninha, as perspectivas próximas são boas, de nós termos pelo menos chuvas regulares. Professor José Geraldo, o homem das cabras, o homem das pesquisas para alimentação do campo. Diga uma coisa, vamos bater um papo aqui, como é que andam as pesquisas mais adiantadas de cabras, para cabra leiteira? O senhor já disse que ela dá 1,7, 1 ponto, mas para o pequeno produtor rural, qual é o que o senhor indica mais para ele fazer na sua propriedade, para aumentar o seu ganho de leite? Bom, eu historiei 4 experimentos. Eu sei até que incomoda um pouco, mas às vezes a gente fala em números e matemática e cálculo em entrevista, porque nem sempre o telespectador está pronto para entender tudo e a gente fala rápido e etc. Mas quando eu historiei, nós temos, por exemplo, no regional do semiárido brasileiro, nós temos três pontos para atacar. Um é o manejo reprodutivo, que a doutora Marciane hoje é quem toma conta da Impar, na parte de pequenos ruminantes, o manejo sanitário e o manejo alimentar, que é o gargalo, o mais importante. E como o doutor Josemir estava falando em índice de seca,
monitor de seca, etc. Todos os trabalhos que eu tenho me dedicado durante 38 anos são voltados para as grandes secas. 38 anos já de pesquisa? É. Armado. Então, são mais de 20 experimentos com essas duas mãos que eu tomei conta e executei dentro da Imparne de 1986 para cá. Com bovinos, com garrotas, com novilhas, com vacas comendo melão lá em Mossoró, publicado na revista Caatinga em 2011. E, ultimamente, eu venho me dedicando às cabras, por quê? Por eu entender de um segmento muito importante no semiárido brasileiro. As regiões semiáridas da terra, como Marrocos, Tunísia, etc., que conversa comigo, elas mostram, na nova nomenclatura mundial, o leite da cabra como um alimento seguro. Seguro é sustentável e, além, saudável, com todas as propriedades características para uma boa nutrição para o ser humano. Muito bem. Então, a minha posição sempre de fazer essas combinações de alimentos é também olhando os trabalhos que são feitos aqui no semiárido. Por exemplo, eu não tenho um trabalho de cabras com fenda glericídia, mas Sergipe tem. E as cabras deram 1 quilo de leite dia também, comendo até 40%. O que eu mostro como avanço, não só da equipe da Imparne com as parceiras, é o ponto mais importante. É porque o produtor quer entender se ele der determinada dieta, se ela vai dar lucro. E quando você tem, desses 14 trabalhos, 14 pesquisas de combinações de alimentos com cactos e cabras no semiárido, você tem 4 pesquisas últimas, de 2008 para cá, inclusive a de Góes Neto, a do aluno da Universidade aqui em Agronomia, no tempo da pandemia, de 2019 a 2020, e essa última de 2022, com baixa quantidade de concentrado. Eu faço questão de dizer. Então, essas combinações de alimentos, a interação dessas dietas, ou seja, os alimentos separados, quando eles estão juntos, associados, com a baixa quantidade, tem acontecido uma interação que tem sido favorável à produção desses ruminantes. Então, todos os outros, você vê trabalho, inclusive recentemente também nós publicamos um com ovinos, que foi feito com a UFESA, mas foi de 60% de concentrado para 40% de volumoso, substituindo o feno de tifto pelo feno de moringa em ovinos da raça santinês, borregos. Muito bem, está publicada também. Mas olha a proporção, 60% de concentrado para 40% de volumoso. Essa pesquisa última que eu estou aqui foi de 80-20, e chegou a consumir só 18,6% de concentrado. Então, não tem outro avanço maior dentro da nutrição desses pequenos ruminantes do que se fornecer uma dieta, né, com o equilíbrio que ela tem de consumo, inclusive, e de parâmetros ruminais dentro dos animais, que chegue a esse número aí. A beleza dessa pesquisa é porque nós conseguimos separar na estatística, em vez de fazer os testes de média, sabe qual a dieta mais importante, nós fizemos, separamos as palmas, porque toda vez que você vai fornecer, você tem que pesar individualmente e dizer quem foi que consumiu mais, se foi feno de moringa ou feno de leucena, ou se foi palma, orelha de elefante mexicano, ou se foi de miúda. E, consequentemente, atendendo todas uma média de leite de 1,7 kg de leite. Aí você diz, mas se você olhar trabalhos que foi feito lá no Maringá com elevada quantidade de concentrado, 80%, 70%, você viu o cabra dando 4 quilos de leite. Muito bem, 4 quilos de leite com 80% da dieta de concentrado, eu não sei se paga a conta. Então, são pesquisas, são números que a gente faz dentro da universidade e tem que se bater palma. São trabalhos muito rigorosos. Sim. E bem feitos. O que eu chamo de beleza e bacana dentro da Imparne é se poder publicar esse trabalho com a grandeza de uma relação volumoso muito bacana, 80-20 de concentrado. E, assim, o que é interessante, professores, é que são pesquisas voltadas para o semiárido, né?
Maringá é uma região mais fria, né? Também tem isso. Não é o semiárido. A gente está falando de semiárido. Nós vivemos no Nordeste. E essas pesquisas são muito importantes, porque são pesquisas voltadas para o semiárido nordestino, né? O brasileiro. Essa semana eu estive recebendo aqui nos estúdios produtores da África. Dois produtores. Um já vem aqui há 3 anos, Adriano Sebastião. E o outro veio pelo primeiro ano. E esse Rodrigo, ele é brasileiro, mora em Angola há mais de 25 anos, veio para a Festa do Boi conhecer a Festa do Boi e veio conhecer o que a genética caprina e ovina dos produtores do Rio Grande do Norte, porque na África existe procura por esses animais. E logicamente que eu fui para Angkor, fui apresentar ele lá. Mas o que eu quero dizer é isso. É muito importante essa troca de informações. A feira, a Festa Boia, hoje é uma feira internacional, tendo em vista que recebeu 15 produtores da México, Costa Rica, Angola e... Maria, tem outro. E outro país, não me esqueci agora. Sei que foram 15 produtores que vieram conhecer... E muitos deles vieram atrás da tecnologia da palma, que eu indiquei que só a Imparne tinha, mais próximo para eles conhecerem. Eles queriam ir para Taperuá. Eu disse, amigo, mais fácil é você ir aqui atrás, quer dar Imparne, vá lá, procure, que aí vocês vão ver. Não sei, mas daqui a pouco eu sei se eles foram lá, e se não foram, eu ainda levo eles lá hoje à tarde. Professor Josimir, me fale um pouco sobre as pesquisas da Impar nas diversas áreas que vocês atuam. Bom, eu vou falar um pouquinho dos projetos, tanto de pesquisa que a gente está desenvolvendo, alguns, né? Porque são muitos. Então, vou resumir os principais aqui, pelo menos os de maiores volumes, em termos de recursos, né, financeiros que a gente está captando. E também dos de projetos de desenvolvimento. Quer dizer, já falei, né, sobre o projeto da Macroalgas, sim, que é um projeto que provavelmente até o final do ano a gente deve estar assinando convênio, que é um projeto que vai fornecer renda. O principal objetivo não é esse. O principal objetivo é você evitar a utilização, né, a utilização do pessoal da área, né, os pescadores, as comunidades que vivem lá, que tire a alga do ambiente natural. Então, a gente vai estar fazendo os cultivos para justamente preservar o meio ambiente. Né? Primeiro objetivo é esse. Depois é fornecer renda. Né? Com certeza. Para essas marisqueiras. Né? A principal público-alvo são marisqueiras daquela região. Pessoal, existe. Eu fui procurado o ano passado pela Associação de Marisqueiras Dona Joana de Macau. Tá? Que o grande problema dela seria renda. E me procuraram, nos ajude a ter renda. E eu acho muito interessante esse bate-papo com o senhor, porque eu vou poder dizer a elas que agora o negócio vai começar a funcionar. Né? E para o senhor ver, professor José Geraldo, que o nosso programa ele sempre é o elo com alguma cadeia produtiva. Né? Então, as pessoas me procuram e dizem, olha, mas a gente está necessitando, a gente tem uma associação de marisqueiras, são mulheres de pescadores aqui de Macau, que está quase passando fome, porque não tem o que fazer. São para que a gente vai ver o que, é que a gente procura. E a gente fica procurando levar geração e renda para todo o Rio Grande do Norte. E é muito bom isso que o senhor está me falando, professor. Na verdade, esse projeto vai ser instalado na comunidade de Oglopes, né? Sim, eu conheço. Que faz parte do município de Macau, né? E outro cultivo vai ser em Galinhos. Mas a espécie vai ser uma espécie nativa, né? A gracilária, né? E além desse projeto, a gente está com os convênios com a FAPERN, a gente está com. Assinou um aditivo de um convênio que a gente já tinha há 2 anos com a meteorologia, com os bolsistas. A gente está trabalhando, a gente está com bolsistas na área de instrumentação, telecomunicação, de tempo e clima e na parte de sistema de informação, ciência de dados, desenvolvimento de pesquisas. São 4 bolsistas que a gente está tendo atualmente na meteorologia.
Nós estamos para assinar, já estamos bem adiantados, está tramitando ainda dentro da FAPERN, um programa institucional de pesquisa e inovação da Imparne para o desenvolvimento sustentável, que são 9 bolsas, inclusive... 9? É, 9 bolsas, são 9 bolsas. São 5 bolsas para a área de produção animal, 3 para a área de produção vegetal e 1 para gerenciamento de projetos. É, além dessas bolsas, esse programa vai fornecer as bolsas que são os bolsistas. São, na verdade, vão ser é um edital aberto. Certo. A gente abre o edital, o candidato, para se inscrever, ele tem que ter, no mínimo, mestrado, né? Pode, egresso de qualquer curso de mestrado aí do país. Em então, qualquer a gente, área? Não, são 5 bolsas para a área de produção animal. Um na área de reprodução de caprinos, outro na área de nutrição de caprinos, que vai ser coordenado, essa bolsa vai ser coordenada pelo nosso pesquisador Zé Geraldo. Um na área de forragicultura, um na área de qualidade do leite, outro na área de avicultura. Na área de produção vegetal, nós vamos ter um na área de melhoramento genético de plantas, um na área de fertilidade de solo e outro na área de manejo de pragas, além da bolsa de gerenciamento de projetos. Então, quer dizer, vão ser 9 bolsistas que vão estar trabalhando dentro da Impar. A questão desse convênio que a gente está próximos a assinar é que vai ter também o custeio, né? Então, os bolsistas, esses 8 bolsas, 8 dessas bolsas vão ter custeio. Então, a gente vai ter, além de o bolsista receber a sua bolsa, ele vai ter também um recurso para colocar a pesquisa em campo, né? Todos coordenados por pesquisadores da Imparne e de instituições parceiras, né? Além disso, a gente também está assinando um convênio agora, Santos. Na verdade, a gente está com uma parceria com o INDEMA. Em duas parcerias com o INDEMA, muito fortemente agora. O primeiro é com um projeto de reposição florestal, que a gente está fazendo reposição florestal de Mata Atlântica ali, de 15,52 hectares, no Jiqui, com espécies nativas e adaptadas, e ou adaptadas. E temos um programa que a gente está também em parceria, que está bem em fase, já está bem em fase adiantada, que é o programa Água Azul, que é o monitoramento das águas dos interiores do estado do Rio Grande do Norte. Esse programa, além da Imparne, faz parte de Garne, o Erne e o FRN. No caso da Imparne, a gente vai fazer o monitoramento principalmente dos corpos hídricos da bacia do rio Piranhas-Açu. A UERN vai assumir a bacia do Poder Mossoró e a UFRN vai ficar com o monitoramento das bacias de escoamento difuso, que aqui são as bacias que ficam na parte leste do estado. Então, o IGARN vai entrar como vai fazer as coletas e a gente vai fazer as análises. A grande vantagem desse projeto desse programa é que, com isso, a gente vai reestruturar totalmente o laboratório de solos, água e planta da Impar. Nós vamos reequipar novamente, vai dar mais condição para o laboratório, tanto para atender esse programa, como para atender as outras demandas do estado do Rio Grande do Norte. Eu tive o prazer de proferir uma palestra, uma apresentação, na verdade, no dia 20 de setembro, no GoRN, sobre o Cheiro da Terra. E, no meio da palestra, me perguntaram aonde é que poderiam fazer pesquisa de ração, né? Porque eu estava falando muito da Imparne, que a Imparne é minha parceira, da secretaria, e uma produtora de aves caipira, virou para mim e disse, onde que eu posso... Será que a Imparne faz análise da ração? Isso faz. Se você faz com tanta certeza, isso faz, porque eu conheço o laboratório. Eu fiz matéria lá no laboratório. E ela disse, então me deu o telefone. Eu dei o telefone. E ela ficou de mandar. Eu disse, qualquer coisa, pode entrar em contato comigo, que eu peço para os pesquisadores saber qual é o percentual que você pode mandar para fazer essa pesquisa. Eu acho muito importante essa notícia, que o laboratório vai ter uma nova roupagem, para ter novas pesquisas. É muito bom, porque o laboratório ele é utilizado. Você, produtor rural, que pensa em mandar seu solo para São Paulo para fazer análise de solo, não vai gastar dinheiro não, meu filho. Venha para a Imparne. Vá para a Imparne. Se não souber o telefone, ou não souber chegar, ligue para mim no meu telefone pessoal, que é 84-98101-8898, que eu ensino o caminho, não tem nem como errar, mas a gente ensina o caminho e você vai lá e faz sua pesquisa.
Pode continuar, professor. Bom, aí, em linhas gerais, são esses. A gente, são essas as principais ações, né? A gente também saiu um novo PAC, né? A gente está concorrendo também a uma reestruturação de essa é a primeira fase do novo PAC, sabe? Então, para as OEPAs, na verdade, é um recurso que o governo federal está destinando para a Embrapa, e a Embrapa destinou uma parte para as OEPAs. Então, provavelmente, a gente vai dar uma reestruturada aí no laboratório de biotecnologia, vai dar uma melhorada na parte de feno, da produção de feno, e na parte de forragem também. Além de dar uma melhoria também, né? Estamos prevendo também a aquisição de um novo incubatório para a África Caipira lá de Caicó, o nosso programa de África Caipira. Um programa que eu defendo muito, o programa de África Caipira, porque gera renda para o pequeno produtor rural. Isso. Né? E, assim, minha grande preocupação é sempre que o produtor rural ele tenha renda na propriedade para que ele não precise sair para a cidade. Então, a questão da Ave Caipira é um dos projetos da Emparm que eu abraço, que eu brigo, que eu divulgo. Quando disseram, não vai ter mais pinto nas exposições, eu disse, oh, pelo amor de Deus, vai acabar com o meu negócio. Não é acabar com o meu negócio, é acabar com a alegria dos produtores que têm a possibilidade de ir para as exposições e adquirir seus pintos e começar uma fonte de renda nova. Pode falar, professor. Pode falar, quiser falar, pode falar, o microfone é seu. Eu vou continuar falando só nas cabras mais, só né? Nas cabras. Manejo alimentar, né? Porque estou com o diretor técnico aqui na nossa frente e você que conhece muito bem e vende o produto bom da Emparm, né, Ibamar? Quem nos antecedeu aqui foi o colega que lidera o projeto da Palma, o doutor Guilherme, que falou praticamente tudo. Eu assisti a palestra dele, né? A entrevista dele aqui com vocês, e deixou o manejo alimentar de pesquisa para eu. Falar, o Guilherme tem sido realmente um grande pesquisador nesse projeto da Palma, como eu fui também naquele tempo dos cactos, né? Da Caatinga, né? Alimentação ruminante. Mas uma pergunta que você não me fez, eu gostaria de emendar aqui na conversa, é que quando eu cheguei a ter uma inovação de atender até 60% das palmas no rumo das cabras, né? Naquela pesquisa lá 2019-2020, eu consegui levar 9 litros de água pelas palmas para dentro do rumo nas cabras. Quer dizer, numa região que falta água, como o Siridó. Como o Siridó. Então, é muito importante. É muito importante você fornecer água para o animal, seja a água ou através de alimento. Contanto que ela beba água, ela consuma água, porque a água é qualidade de vida. Essa daqui eu vou levar para casa, vou fazer um experimento. Estou falando isso para o professor. Infelizmente, nossa hora chegou ao fim. Estamos esperando a governadora chegar ao parque, né? E a gente, todo mundo tem compromisso com a governadora. O microfone é de vocês para as considerações finais. Eu me despeço agradecendo aí a participação, né? A oportunidade. Dizer a Ribamar que estamos lá na Emparm sempre à disposição. O colega doutor Josemir que me convidou. E dizer que vamos continuar fazendo pesquisa. Essa é a nossa função. E tenho certeza que nós estamos cumprindo nossa missão. A Emparm continua com todo gás para atender no nosso homem do campo. Professor? Bom, eu vou me despedir, Ribamar e colega Zé, né? Trazendo uma notícia boa. Eu acho que o Guilherme, na live, já falou, né? Nós estamos em via de um novo concurso para a Emparm. Não, ele não falou esse concurso, não. Ele falou, eu assisti a gente. Sim, é um Guilherme concurso Lima, que é decorrente de uma decisão judicial, já está aprovado pela governadora. Nós já estamos na fase de contratação da empresa que vai fazer o concurso. Então, nós vamos renovar um pouco o nosso quadro. Então, quer dizer, porque ao longo dos anos a gente teve uma defasagem muito grande. De 95 para cá, a gente perdeu quase 60% do nosso corpo técnico, só da Emparm. Da Embrapa foi mais de 93% dos funcionários. Então, quer dizer, a gente está com o corpo técnico muito reduzido. Mesmo assim, a gente ainda traz para o produtor constantemente resultados de pesquisa, fruto do esforço de nossos pesquisadores, né? E além de todo o corpo técnico, de todos os funcionários da Emparm, colaboradores que auxiliam, né? Então, isso aí vai ser uma grande coisa para a instituição, né? A gente vai renovar, por enquanto, só,
São 6 vagas para pesquisadores em diversas áreas, 6 vagas para analistas, mais 4 vagas para técnicos de nível médio. É, depois a gente pode, quando sair na imprensa, quando a coisa for totalmente divulgada, a gente vai detalhar mais quais são as vagas. Mas a gente vai ter vaga, eu posso até adiantar, a gente vai ter vaga na área de meteorologia, na área de forragicultura, na área de avicultura, na área de melhoramento genético de plantas, na área de aquicultura, na área de, vai ter vaga para contador, vai ter vaga para técnico agrícola, técnico laboratório, entre outras vagas. Isso é muito importante, isso, porque assim, eu vou em Parma constantemente, e a gente vê, não falando dos pesquisadores, entendeu? Mas assim, todo mundo tem um tempo de trabalho, né? E o pessoal já está, e vamos lá, concurso público vai sair, a Imparne vai ser renovada, os técnicos, os pesquisadores, é isso. Lembrando que trabalhamos com o apoio do governo do Estado do Rio Grande do Norte, através do governo da professora Fátima Bezerra, através da Imparne, Empresa de Pesquisa Agropecuária do Rio Grande do Norte. E daqui a pouco tem muito mais live para você. Hoje à tarde nós vamos conversar com o secretário da CEDRAF, com o pessoal da CETRAF, pessoal do IDEAR, né? Com uma produtora da Paraíba que está vindo. Então tem muito mais coisa no Cheio da Terra hoje. Vamos lá, seu menino. Eita, seu menino.